Pula aí pra essa vez, primo, pula mesmo. Vai, filho. Vai, ó. Vai. Pula de novo, primo, pra ver aí. Vai, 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 tá fazendo peso, ó. Dá, eita, primo, vai, quem é? Isso, dá um pulo, dá, vai, dá um pulo. Vai, ó. Vai, ó. Pula aí, filho. É pular, é pular. É o pulo. É uns pulos, tem uns pulos. Vai, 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 primo. Olha. Primo tá novo todo, né, primo? Vai, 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 vai. Eita, primo, vai ter esse danado. Tá bom, primo, já pulou demais. Ele tá bom, viu? O Sassá agora vai ver que o primo tá um homem danado. Vem lá na cabeleira aqui, vai tá saindo bom. Tem que tirar o chapéu, né? É que tinha um chapéu, pode na cabeça de né? Não é que ele tá meio, né? Virado, tudo, né? Fala aí, vamos chamar aqui. Ah, outro chapéu mais alto. Outro mais fácil, mais bonito, rapaz. Mais bonito. Isso. Arriba a boca, arriba a boca, modo. Não, vai, vai, vai. Isso. Olha mais copo, né? Cansou, família? Ainda mais tá aberto? Tá valendo treta. Primo, cansou, primo? Não, tá bonito na foto, tá, meu? Olha o chinelo, primo, bota os pés dele também, mano. Filma os pés de jovem aqui também. Filma aí, qual o chinelo direito, rapaz? Qual o chinelo direito? Isso. Pra ele parece que só tem pulga de bicho. Aqui não tem nem pulga de bicho. Tem não? Filma o todo. Bota o chapéu agora, Bolinho. Bota o chapéu isso. Aí. Muito bem. Agora, primo. Faça uma carequinha, vai lá pra massa. Dá. Careta. Agora dá um tchau pra Sassá aí. Tchau. Tchau. Não assim, rapaz. Dá tchau pra Sassá. Tchau. Um abraço, amigo Sassá. Diga. Vai andar com um bom votado. Pra quem é que vai abraçar? Bota, Sassá, você aí, ó. Ixi. Eita, primo, deixa eu ver. Tá pegando meio escuro aqui, primo. Sassá, Moteia, brasileiro de Pernambuco. Aí dá um abraço pra Sassá. É, vai. E diga a Sassá também que eu tô afim da mulher dele, de Jovino, da Hilda. Diga aí. Vou conversar com ela. Não, eu não sei quem quer dizer, não. Pode dizer ela, não, rapaz. Tudo bom, né, Sassá? Olha. Você tá aí, tá comigo. Pois é. Bom senhor. Já pegou, manda cinco pra mim, ó. Bom senhor, está. Me tira o chapéu. Pode tirar aí. Vai estar aqui, senão você vai sair feio na foto. Pera aí, eu tô arreitando. Tô com não. Não, tá irmão. Põe pra trás do boneco. Sim. Olha aí, vai falar. Mano, tá até chegou. Vamos aí, fala aí. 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 Vai mandar muito caso pra ele. Ele veio, ele veio. Bota a borracha, fala aí, vai. Ele veio. Fala aí, ô cara. Manda ele posar lá no campo. Ele veio. Manda ele posar no campo de aviação lá do Jamento Velho. Quando ele quiser ver caju, você rezou o avião lá na fazenda da mulher e vim com meus carinhas, pega a caça aí. É, ele veio. Ele veio. Ele veio. Fala pra ele que você tá levando os cajueiros. Quando for os cajueiros, pode vir que vai ficar tudo limpinho. Vem com a vinha pra ninguém ver, bota lá no campo da viagem do Jamento Velho. É, justamente. Vai passar pra ele. Deixa pra ele, deixa pra ele. Passar pra ele de tudo lá na roça, o que ele quiser, vai pras mãos dele. Muito bem. É, vai pras mãos dele. Já tchau, um beijo. Você gosta muito do Sassá? Olha. Sassá é nosso pai. Manda um beijo. Tudo bom, manda um beijo pra ele. Tudo um beijo. Abençoe. Um beijo. E aumente seus anos de vida. Bem. Um beijo. O beijo é besteira, Sassá, né? É amizade de amor. É, muito bem. Bota o chapéu, primo, agora, por favor, bota um beijo. Isso, manda um beijo aqui. Não vai dar um beijo pro Sassá, não? Um beijo. Não, um beijo não. Ele mandou um pra você? Sim, ele mandou um pra você, você vai mandar pra ele? Faz assim, ó. É. E... Muito bem, João. Chamando o primo de zoveira ainda, meu. Bota pra ele ver agora, meu. Tu quer ver, primo?